Que prazer rever vocês. Obrigado por terem vindo. Boa noite. Boa noite. Queria dizer muitas coisas desse show. Pela primeira vez aqui no Teatro 4 de Setembro. Mas eu gostaria de dizer cantando. Quando eu estou aqui, eu vivo esse momento lindo, olhando pra você e as mesmas emoções sentindo. São tantas já vividas, são momentos que eu não me esqueci. Histórias que eu contei aqui. Amigos eu ganhei, saudades eu senti partindo. E às vezes eu deixei você me ver chorar, sorrindo. Sei tudo que o amor é capaz. Momentos que eu não me esqueci. Detalhes de uma vida, histórias que eu contei aqui. Eu estou aqui vivendo esse momento de frente pra você. Tanto tempo longe de você, quero ao menos lhe falar. A distância não vai impedir meu amor de lhe encontrar. Eu te amo.
Hoje as outras
casais que vocês da música não terminam assim jamais. Amiguinhos, saxo. Com os outros casais que você esta música não termina assim jamais. Que você esta música não termina assim jamais. O tipo que ainda manda flores, aquele que no peito ainda abriga recordações de seus grandes amores. Eu sou aquele amante apaixonado que curte a fantasia dos romances, que vivo olhando o céu de madrugada, sonhando abraçado a namorada. Eu sou do tipo de certas coisas que já não são comuns nos nossos dias. Chata de amor, um beijo na mão, muitas marchas de batom, daquele amasso do portão. Apesar de todo o progresso, conceitos e padrões atuais, chamada antiga, o tipo que ainda manda flores, e apesar do leve tênis e da calça desbotada, ainda chamo de querida namorada. Kennedy, dos Pés. Moda antiga, o tipo que ainda manda flores, e apesar do velho tênis e da calça desbotada, ainda chamo de querida namorada. Ainda chamo de querida a minha namorada. Escutando o canto dos passos,
cultura, nós era a liberdade de uma vida sem destino. E você vem comigo, e se existe lá um horizonte esperando por nós dois. Porque você vem comigo, tudo agora tem valor. Eu só vale o paraíso com amor. Além do horizonte existe um lugar bonito e tranquilo pra gente se amar. Que você vem comigo, tudo isso existe lá no horizonte esperando por nós dois. Que você vem comigo, tudo agora tem valor. Eu só vale o paraíso com o amor. Preciso tanto.
engraçada, que foi a que vocês aplaudiram, né? Na hora do início, né? Desde os tempos da Jovem Guarda, né? Nos anos 60, criou-se um ritmo, criou-se a Jovem Guarda. E eu, dizem, né? Que eu fui um dos, se não, o precursor, né? Que antes era João Gilberto. Mandando, né? Então, a Jovem Guarda em ritmo de aventura. Era mais ou menos assim, vamos lembrar.